Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de Fortnite. Eu sou a Júlia e o vídeo de hoje é trolando desconhecidos. Se você gostar, não esqueça de nos apoiar com a tag choque na loja de itens. Sem mais delongas, bora pro vídeo! Olá galera, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje a gente está em live no Facebook em fb.gg/charshock e a gente vai fazer uma trollagem épica com o Nikito Sem Moral. A gente vai fingir que a gente é a Júlia. Hoje eu sou a Júlia e a gente vai trollar o Nikito Sem Moral, tá? A gente vai fingir que a gente é fã do Charshock com algumas frases prontas, tipo essas aqui, ó. Eu sou o Charshock. Ixi, ele escutou a frase. Peraí. Alô? Alô? Quer cair aonde? Tamo junto. Tá bom. Eu sou o Charshock. Então, Charshock. Tem arma? Se quiser, eu tenho uma arma aqui. Pra você. Tamo junto. Ai, caraca, meu. Quero me dar risada, velho. Alô? Alô? Oi, era brincadeira. Eu sou só fã do Charshock. Legal. Só vai ser assim mesmo? É que eu não tenho dinheiro pra comprar um microfone. Meu microfone, ele é meio... Ele caiu no chão, aí ele ficou meio robótico. Ah, tá. Meu amigo derrubou um refrigerante no microfone dele. Quebrou ou ficou robótico também? Ficou tudo cagado. Não dava pra entender nada do que ele falava. Olha, tem cara, tem cara, tem cara, tem cara, tem cara. Ai, meu Deus. Pera. Tem dois caras comigo. Ah, morri. Mas tem um cara aqui. Tem um cara lá atrás. Tem um cara ali, ó. Ops. Tá atacando granada. Mas o pessoal fala que não tinha cara, que surgiu uns 15. Peraí. Será que o Charshock tá em live? Não sei, acho que não. Eu sou fã dele. Eu vou ver lá no Discord. Morri. Você joga bem, velho. Sou sortuda, isso sim. Charshock tá em live. Se concentra aqui no jogo. Tá bom. Ai, velho. Ele tá vendo a live agora, agora já era. Fechei a live. Será que a gente ganha? Eu acho que sim. Caraca. Que sorte. Você vai ganhar. Ai,
Ai, que sorte, que sorte. Tem muita sorte. Ih, eu vou morrer. É só mais um Ted Rocket. E tá embaixo. É a banana. Morreu de queda. Mano, era brincadeira, velho. Era eu mesmo jogando. Eu vi. Você viu na live, caramba, né, velho? Da hora, velho. Nossa, eu ia puxar um do aleatório pra jogar com qualquer um antes de ir pra escola. Ai, ai. Lá e caiu com você, mano. Mano, foi divertido, é velho. Desculpa a brincadeira, velho. Enfim. Mano, valeu, velho. Joga muito, mano. Tamo junto, velho. Falou, velho. Falou. Mentira que encontrei o Charshock, cara. Eu sou o Charshock. Oi, beleza, Charshock? Tadinho, velho. Eu tô com dó do menino, mano. Vamos aqui, ó. Eu sei, eu tô ligado, né, mano? Que você não é o Charshock, né, cara? Vou colocar um vídeo dele aí. Tamo junto. Tadinho, velho. Tadinho. Que mancada, velho. Eu sei, né, mano? Quem não... É você, né, mano? Oi. Né, eu sou uma... Tá fazendo parte de vídeo do Charshock e colocando aí, né, mano? Tô ligado, você não é. Eu sou fã do Charshock, só. Você é menina mesmo ou você tá zoando? Eu sou menina. Eu tô com um pouco de dor de garganta. Tem quantos anos? Eu tenho 14. E você? 14? Ah, e você? Mentira que você tem 14. Eu pareço mais nova? É com essa voz aí, tá meio estranho. Ah, eu tenho dois problemas, na verdade. O meu microfone é horrível. E aí parece que é meio robótico. Opa. Entendi. E também tem outro... Eu tenho 12. E tem outro problema que é... Eu tô com dor de garganta. Você tá rouca, tô com dor de garganta. É isso, é isso. Ah, entendi. E daí... Seu microfone é ruim. É com calma. Cuidado. Matei. Tá bom, você é bom, hein? Dei sorte. Ai, eu não consigo! Calma, é você mais dois. Calma. Eu acho que não é dupla, calma. Ai, meu Deus. What the? Que é isso, velho? Esse jogo é bugado, velho. Vamos jogar de novo? Cara, ai. Deixa eu te chamar aí, tá? Peraí. Te convidei. Alô, eu... Cara, oi. Era... Cara, isso era... Era uma longa história. Era brincadeira, cara. E aí, tudo bem, velho? Mentira, mano! Mentira. E aí, velho? Beleza? Não. Como? Mentira, choque. Mano, era uma brincadeira, velho. Mano! Ele saiu, velho. Me adiciona. Não, ah, tá, pera aí. Mano! Não, me adiciona, por favor. Eu vou te adicionar, Mano do céu! Mano, mentira que eu já aqui. E aí, velho? Eu era uma brincadeira, mano. Mas você não tava ouvindo o som do jogo, velho. Por causa desse negócio do áudio. Eu tava jogando sem som, mano. Mas foi legal.